Falem para poder... Ah, tá. Olá, aqui estamos nessa gravação. É, chica, testando. Venha no quadro. Apareça testando o senhor. Muito contenta. A mim também me gusta. A me gusta. A me gusta quando não tá. Mas eu... Colocando la maquiagem, como é que chama isso? Maquiagem. Lá na make. Ah, eu tocando lá na make. Testando. Suon. Um, dois, três, quatro. Já foi? Esqueci. Oi, eu sou Deise Costa do blog modemodos.com e hoje estou de volta a esse cenário maravilhoso para mais um Deise Convida. E a nossa convidada de hoje é nada mais nada menos do que... Alana Santos! Olá! Como estás? Olá, Tica! Ai, dois! Ai, dois! Carioca! Como estás? Estás bem? Estou muito contenta pelo convite. Gente, é piada interna. Ela sabe falar, eu como estás? Meu Deus, ela tá falando em espanhol mesmo, socorro. Não é? Tipo, era pra brincar, amiga, pra falar espanhol errado. Então, como eu falei, estamos de volta pra mais um Deise Convida, que é aquele quadro maravilhoso de convidados aqui no canal, que o primeiro foi com a minha mãe ensinando a fazer crochê. E hoje estamos com a Alana, super especial, gente, viu? Lá de São Paulo, diretamente de Batatais. Diretamente de Batatais, para cá. De Batatais. 10 horas. Coitada, gente. Então, olha, vamos dar bastante like nesse vídeo, porque, olha... Gente, por favor. A pessoa se desdobrou, chegou aqui like, arrasada de cansada. Comentário. Muito comentário, tá bom? E deixa aqui... Ah, já deixa aqui no comentário também a sugestão do próximo convidado que vocês querem que eu traga aqui. E, Alana, seja bem-vinda! Obrigada! Já estamos no nosso terceiro dia de encontro. Isso aí já vai pegando intimidade, não entendeu? É? Tivemos um encontrinho também com os criadores. É, gratidão a todos os leitores da Deise. Foi muito bom, gente. Foi maravilhoso bom. O contato pessoal com vocês. Gratidão. Tá virando tradição já, né? Tradição. Ano que vem teremos novamente. Então, quem não foi, se planeja. Já se planeja, hein, pode vir de longe, como eu. Pode vir. A gente deixa. Fica no hostel, pede parente pra ficar na casa. Então, quando a gente decidiu comigo tudinho assim, pra gente ter esse encontro, a gente colocou uma fotinha lá nas redes sociais pedindo perguntas pra vocês, pra gente responder. E aí, curiosidade? Né? Muitas perguntas tivemos. A Ana perguntou, como vocês aprenderam a fazer interpretação de modelo? E dicas pra quem quer bater o olho numa roupa e saber interpretar a modelagem. Quem não quer? Isso é treino, né? Treino. Eu acho que a gente, em tudo que a gente quer fazer, acha que é assim, uma dica, uma receita. Deise passa a receita pra você fazer o vestido, comprar o tecido na semana passada e já tá com o vestido aqui, eu fiquei chocada. Mas, gente, fiz pra mim, especialmente. Ela costura muito, ela, né? Além de você costurar pro canal, você ainda vende, sim. Você, entende? Sim, eu atendo clientes. É treino, é praticar. Então, quando, na época do Orkut, eu já contei isso várias vezes aqui no canal, que eu vendia muito e... Online, né, gente? Não tem como. Você tem que ver a foto e interpretar de verdade. Isso é legal de você falar. Tipo, peça piloto. Tem que fazer uma peça teste. Então, você viu uma roupa, que não é um vestido que você quer, faz uma peça teste no outro tecido. Exato. Antes. Não tinha como provar no cliente, mas eu tinha como ter uma noção ali. Então, esse lance de peça piloto tem que ter mesmo. A fase que eu mais desenvolvi foi nessa época do Orkut, porque eu tinha muita encomenda e como era online, as pessoas mandavam foto e eu tinha que encontrar uma maneira de chegar naquele resultado. Isso é a interpretação do modelo. Sim. Basicamente isso, é você tentar encontrar o caminho de chegar naquele resultado. A Arine perguntou, qual é a maior dificuldade que vocês encontraram quando tem que gravar um tutorial de modelagem e costura? Tempo. Tempo? Pra mim é, você já percebeu, né? Cara, eu acho que tempo é o problema da humanidade, né? Falta de tempo. Foi a ordem, eu mudei a ordem. Quando eu vou gravar os tutoriais, eu faço a modelagem no papel, aí depois eu faço a confecção pra poder validar aquela modelagem e pra depois gravar a modelagem de fato. Porque no início eu gravava direto a modelagem. Aí às vezes na hora que eu ia costurar, eu via que a modelagem tava errada. E eu já tinha gravado a modelagem. Sim. Aí eu tinha que voltar lá e então, gravar ó, de novo. A gente mesmo faz a peça piloto. Porque sim. Eles querem que a gente, tipo, sim. Quer fazer a peça direto. A gente mesmo faz a peça piloto. Faz um outro tecido. Exatamente. Faz um... Aí fala, nossa, Alana, mas parece tão fácil como você costura. Mas é porque eu já fiz a peça antes, já testei. O que mais tem no canal é aqueles comentários assim, nossa, vocês fazem parecer tudo tão fácil, é tudo tão rápido. Gente, existe uma coisa chamada edição de vídeo. Tem vídeo que eu demoro uma semana gravando, mais uma editando. Sim. E aí fica um vídeo de 7, 8 minutos. Parece que foi fácil, né? Mas ó... E a dificuldade quando você tá gravando, por isso que eu falei do tempo, é que minha mãe fala assim, ah, costurar ela. É, mas se for pra gravar, leva muito mais tempo muito, do que se você acho que o triplo do pra tempo. Você, porque você tem que mostrar mais. Eu vou te falar, deixa eu te fazer uma pergunta agora. Deixa eu botar uma pergunta aqui, fora do que o pessoal colocou.
Quanto tempo tem que você senta na máquina pra costurar assim? Só pra costurar, pra poder, tipo, ah, eu tô afim de costurar, sem gravar, sem nada. Tem? Sem gravar, sem nada? É, só pra você, tipo, passar o tempo. Porque eu amo sentar na máquina. Por exemplo, esse aqui, olha, o meu foi ontem. Porque a gente comprou esse final de semana, uh-huh, né? É. Literalmente, eu tô chocada. Fiz, mas eu amo estar tá ensinando, então eu sempre tô... É porque bate aquela coisa assim também, né? Tá, eu tô afim de fazer isso aqui, mas caramba, isso aqui é dar um canal, isso é tão legal, a gente acaba sempre gravando. Sim. Tanto que a gente faz uma peça, acaba sendo parecida com a outra. É Cissa o nome dela. É a diferença de métodos de modelagem. É legal isso também. Que nem eu falo, eu criei meu próprio método. Cada modelista cria o seu próprio método, porque com o passar do tempo você vai se desenvolver. Então, eu dei um curso, uma mulher tinha mais de 60 anos. Eu teve uma coisa nova pra mostrar pra ela, então eu acho que por isso que eu falo, façam cursos, porque você vai se descobrir, cada pessoa vai ter... É, verdade. Vai ter uma coisinha nova. Ó, ela fez uma pergunta. Qual a expectativa futuramente costureira? Máquinas que fazem tudo. As máquinas vão mudar, sabe? Ai, eu já vi, tá? Eu vi máquina com música. Eu já vi lá em São Paulo. Eu vi máquina inclusiva pra quem é deficiente. Então, pra quem não consegue pisar no pedal. Então, ela... Sei lá, você tem comando de voz, ou então tem um botãozinho que você manda costurar. Acho interessante. A tecnologia, a gente tem que acompanhar todos os setores, né? Eu acho que até, inclusive, na costura, na modelagem também. Sim. Ter galoneira no início é recomendável, pensando em vender algumas peças no futuro? Olha, eu acho que pra início... Eu acho que pra início é um investimento muito alto, né? Sim. Acho que é porque ninguém começa já vendendo, se você não tiver Só se ela quiser fazer só camisetas, né? Tipo, uma coisa específica, malha, que use galoneira. Isso. Aí eu acho legal você investir. É, eu acho que não necessariamente. E nem precisa ser uma industrial, pega uma semi-industrial. Exato, também acho. É, a Cissa perguntou qual o momento necessário de fazer um curso de modelagem. Porque ela falou aqui também que ela costura só pra ela. Então, quer dizer, ela não tá fazendo costura com o modo de ganhar dinheiro em si. Ela tá costurando só pra ela. E ela fala qual que é o momento necessário pra aprender modelagem. Complementa uma coisa a outra, né? Tipo assim. Acho que a pessoa sente a necessidade, né? Quando ela começa a pegar um modelo que ela já não sabe por onde começar, aí já é hora. Porque assim, dá pra gente sobreviver só costurando, mas aí você pode fazer customizações. Agora, se você quiser uma coisa profissional, modelagem é, acho que, fundamental. É te dá liberdade pra criar, né? Porque nossa, eu vendi muito muitos anos, eu já contei isso também no canal várias vezes, durante cerca de 8 anos da minha vida, eu só fazia as minhas encomendas com modos de revista, porque eu não sabia modelar tudo que as clientes pediam. Sim. Mas aí, se você quiser ter liberdade pra criar, aí é a hora de investir. Vai investindo aos poucos. Tem muita coisa gratuita. Não dá pra fazer de uma vez, né? Sim, tem muita coisa gratuita que você pode descobrir. Depois você investe cada vez em cursos pagos. Fala tão baixinho, né? Será que tá pegando a voz dela? Tá falando baixo? Não, é seu jeito de falar mesmo. Nossa, eu falo alto. Você fala assim. Ela é delicadinha. Não, ela fala baixo. Eu falo alto pra caraca. É porque minha câmera não tem microfone, então às vezes eu grito quando tá gravando. Aí eu tô tipo, olá, que sei lá o quê. Aí de repente, para. Na hora da edição que tu percebe, né? Uhum. Olha que legal, essa daqui é outra. Você já encontrou seguidoras em momentos em da vida? Eu só quero saber, aqui no Rio você acaba encontrando bastante pessoas na rua? Já, ué, a gente não encontrou? Ah, é? Dia. Nossa, duas. Foi na tua casa ainda. Na porta do mercado. A gente tava vindo de boa, é assim, né? Desde a Lana. Ai, gente, é uma delícia quando vocês encontram a gente assim, e a né? outra foi na sua casa. Ai, também. É verdade, foi lá em casa. Foi na casa dela. Gente, eu tenho seguidores vizinhos e eu não sei quem é meu seguidor. Gente, que incrível aquilo. É muito gostoso, lá em São Paulo eu encontro bastante. E ela não pôde ir no encontrinho. Eu falei, vem aqui ver ela. Foi lá. Ai, mas é muito bom esse contato pessoal. Sim, é porque às vezes você acha que a cidade é maior, você não vai encontrar. E na verdade, não. A cidade é tão grande, acaba encontrando. Gente. Surreal. É muito surreal. Amo. Mas venham falar. Tem muita gente que depois manda mensagem assim pra... Te vi, não te parei. Eu te falei. Ai, não é? Eu gosto. Poxa. Assim. Tem uma criadora que eu não sei que... Depois eu acabei descobrindo, porque eu perguntei no stories. Ela passou no ônibus, assim, gritando. Ah, mano, aí foi. Ah. Aí eu perguntei. Quem era? Eu vi uma criadora. Acredita que ela comentou? Muito real, ela comentou. Bom, era né? eu. Falei, gente, mas... Ai, mas tem gente que também me manda mensagem. Te vi hoje em Bom Sucesso, porque eu tô muito em Bom Sucesso, gente. É meu bairro, né? Vou lá comprar tecido. Te vi lá no varejão. Não falei, ah... Vai falar, gente. Dá um abraço. Poxa. Aperta a mulher. Aperta a latica. Aperta a latica. Vamos lá, tem uns 36 comentários aqui na minha página. Vamos ver se tem perguntas, né? Ah, na sua página. Agora lá do Facebook. A Rosineide Miranda. Quando vocês descobriram o amor pela costura? Primeira pergunta. Depois tem outra. Como que você descobriu o amor pela costura? Eu descobri... Ah, fala, faz tempo eu não sabia. É,
Foi com 18 anos, mais ou menos. Já contei muito essa história aqui no canal. Foi quando eu terminei o segundo grau. Não sabia exatamente o que fazer de faculdade. Falei assim, ah, então não vou perder o tempo, né? Preciso da vida. Vou me dar um tempo. Enquanto isso, eu vou fazer alguma coisinha. Porque eu também não gosto de ficar parada em casa, né? Já deu pra perceber, sem fazer nada. Fui tentar um curso da Fitec. E aí, a única coisa que tinha disponível era a confecção de peça íntima. E aí, falei, ah, vou fazer isso aí mesmo. E aí, eu comecei a costurar calcinha, sutiã, biquíni. Então, foi meu primeiro contato com a costura. Íntima. Foi. Confeccionando. Não modelava, a gente tirava molde de revista. Então, e tu? Qual foi teu? Ah, tua mãe, né? Então, minha mãe é costureira. Eu não queria ser costureira. Então, eu comecei o canal de modelagem, porque faz, tipo, não tinha, e eu falei assim, vou fazer o canal de modelagem. E as pessoas começaram a pedir a costura. Não tem como. Não tem como fazer modelagem. Aí ela costurava e eu fazia as modelagens. Só que aí chegou um tempo que eu falei, ah, eu preciso aprender também, porque senão fica só minha mãe e eu. Ou ela abriu o canal comigo em si. Aí eu peguei e comecei a costurar. É porque as pessoas pedem, né? Não adianta você ensinar só a modelagem, a pessoa quer ver a peça pronta. Não adianta você fazer a peça só a costura, a pessoa quer a estrutura, a modelagem. Então, por isso você precisa de uma coisa. Por isso, a mesma coisa que ela perguntou na modelagem, e aí, no meu caso, foi a costura. Então, você vai gostar de alguma parte. Às vezes, você vai gostar só de uma parte em si, mas você precisa aprender pelo menos básico. Precisa, é verdade. Então, aí, tem pouco tempo, mas, comparado à minha mãe, comparado a você, tipo, é pouco tempo eu costuro. Ah, mas também tem histórico de família. Minha avó sempre costurou pra família. Ela trabalha... Inclusive, então, eu quero trazer minha avó aqui nesse quadro. Ai, eu tenho vó viva. Ai, hã? Você tem vó? Você tem... Tenho. Você não tem? Não. Oh. Minha avó costura até hoje, ela tem as máquinas dela lá. Tem marreta industrial, tem overlock dela. E, assim, tem o histórico familiar também da costura, né? Mas eu nunca imaginei na minha vida que eu tinha jeito pra costura. Foi quando eu fui lá pro curso. Não tive, assim, ela não me chegou a me ensinar, não. Mas acho que tem. Mas você aprendeu com a sua mãe ou você aprendeu no curso? No curso. No curso. É. Porque às vezes fica, porque a sua mãe é ainda. Não. Minha mãe também já costurava, mas ela não tinha nem máquina em casa. Aí depois ela comprou uma industrial também, minha mãe também costura muito, mas ela é mais bolsas. Inclusive as bolsas... E eu não fiz curso de costura. Ela faz muita bolsa. Inclusive as bolsas maternidade das meninas. Sapato também, sapatilha. Nossa, minha mãe agora tá nos bolos. Minha mãe é muito funcional. Aquele bolo bonito. E a outra pergunta é, e quais as dificuldades que encontraram pra chegar onde chegaram? Cara, a gente tem muito mais não do que sim, né? Não, mas eu acho que a dificuldade de tudo, tipo assim, desde gravar vídeo, a gente tá aqui, né, lugar chique, assim, até as máquinas que a gente tem, tudo. É tudo com muita dificuldade, né? Nada de novo. Eu acho que é muita coisa por trás, por isso que eu falo, o YouTube você tá com números, aqui vocês veem os números, mas... Por trás tem muita coisa. Ah, sim, claro. Olha, já, na primeira vez que eu vim lá não tinha a Maria, agora já tem. Verdade. A Maria. Tipo, as coisas mudam muito por trás das câmeras. Não, muito... e a pergunta dela foi qual a dificuldade pra chegar até aqui? Uhum. Gente, muita dificuldade. Acho que, assim, eu vou falar de mim, né? Porque eu não sei, assim, a rotina nem o cenário da tua vida. Mas, por exemplo, eu que tenho criança, é muito complicado eu conseguir me organizar de forma a deixar o canal atualizado. Né? É. Não só o canal, qualquer coisa que eu faço na minha vida, porque quem tem filho sabe que, nossa, é primeiro lugar, né? Depois a gente vê o resto. Então, assim, eu já tinha a Júlia quando eu comecei o canal, é, e eu já tinha uma rotina. E todo ano eu tenho que me adaptar de acordo com o horário dela de escola. Então, a minha vida é em função dos horários dela. Agora tem Maria, ou seja. Então, assim, dificuldade tem de todas as partes, desde a financeira até. Acho que a única dificuldade que eu não tenho é de apoio. Dentro de casa, porque meu marido me apoia muito. E eu acho que se ele não me apoiasse, eu não conseguia fazer metade das coisas. Porque pra eu sair, ele fica com as meninas. Pra eu fotografar, ele me fotografa. Então, assim... E deixa vocês mais unidos, não é? É, a gente acaba trabalhando junto também. E a gente, se não tiver apoio dentro de casa, acho que foi mais difícil, sim, né? Tua mãe super te apoia. É, então, né? Que nem lá no encontro em ontem, elas falaram, meu marido me deu a máquina, ou minha mãe deu isso, é direto. Nossa, a gente vê muito isso! É, acho que é isso que acaba, que nem no meu caso, eu tava contando até no encontro que a gente tava conversando, né? Tipo, às vezes eu tô mó assim, você tá desanimada, ou você tá... Tá na bad. Ou você tá cansada mesmo, faça amanhã. Aí minha mãe, não, vai, eu te ajudo. Vai, pega e vai, eu costuro aqui, vai, o que eu faço isso? Aí eu falo, não, mãe, eu quero, eu tenho que fazer. Aí dá um Dá uma injeção de anônimo. Dá um negócio. E aí, por isso que eu falo, às vezes põe uma música, põe um... Então, as dificuldades tem muitas. Desde mudar de casa, eu senti muito de mudar de casa. É, né? Ainda tô adaptei, acho que agora eu tô na melhor fase da minha vida. Eu digo que 2018 é o melhor ano. Ai, que porque bom. Porque 2016 foi muito louco. Foi muito, assim, adaptação. Não sei muitas cozinhar. Mudanças, né? Não tô fora de casa. Tô, sei lá o que, financeiro. Agora eu tô me bancando, tudo sozinha antes. Depender de pai, mãe, essas coisas. Não é que é complicado, eu não quero. Ela já fez tanta coisa Sim. por mim. Que
É chega a hora de você querer retornar, né? É. Então é muita coisa, gente. Desde câmera quebrar, notebook. Nossa. Não, e também tem o cansaço, né, cara, do dia a dia. Você, sim, por exemplo, estuda. Eu fico pensando assim, gente, pra quem trabalha fora e pra quem estuda, pra ter canal no YouTube, assim, de forma que a gente, da forma que a gente tem, como trabalho, é muito complicado. E né? aí também, as coisas que a gente vê, você não pode passar pras suas filhas, tem que estar bem, né? A mãezona, né? É verdade, né? É verdade. Tipo, eu tô aqui, ou se a Ju passa mal. E aí você não pode chegar e passar isso mal pra eles. Verdade. Tipo assim, é tipo... Não, já teve várias vezes que eu falo assim, não, esse aqui eu não vou, vou deixar o pessoal preocupado. É porque agora eu tô combinando que eu quero vir pra cá pra eu e a Ju andar de patins. É, então... ó, ela já tem outro motivo. Cobrinhos, outro motivo pra voltar. Tem que ir no parque. No parque de diversão. Tu já viu o parque daquele jeito? Não, de... tinha uma, como é que chama? É a montanha-russa. Que faz os negócios assim. É a montanha-russa. Ai, que nervoso. É bom. Ficou louca pela montanha-russa, gente. Eu vou estar no vlog. Tem motivo pra voltar. Ó, três. Andar de patins com a Júlia. Ir no parque. E o nosso próximo encontrinho, né? E o bolo da mãe dela. Ah, então já são quatro. Então vai ter que voltar. Então esse foi o vídeo de hoje. Mais um Daisy Convida com a Luana Santos. Espero muito que vocês tenham gostado. Gente, dá muito, muito like vocês pra gostaram. Ela voltar. Vocês querem que ela volte? Vocês se der muito... Vamos botar uma meta? Eu nunca botei meta de like. Já mais de 2.000 likes. Mais de 2.000? Mais de 2.000? Mano, mais se passar de 2.000 likes nesse vídeo... A... É, você vai pra São Paulo. Meu Deus do céu! Eu falei, agora tem que ir pra lá, não é? Se inscrevam no meu canal, façam parte lá, vejam os nossos vídeos que a gente gravou juntas. Curtam as fotos, porque nossa, nossa foto bombou no Instagram. Se você não viu ainda, você bombou vai lá mesmo. E... Uma das fotos mais curtidas. O celular tava assim, a gente tava costurando, porque logo que eu cheguei no Rio, a gente foi o que? Costurar. Lógico. Aí eu tava no ateliê dela e tal, eu deixei o celular lá. Falei, olha! O negócio nossa, não parou, meu celular bugou, não conseguia nem dar coraçãozinho nas fotos. Então, os criadores sabem o prazer de dizer... Eu que fiz! Adiós! Obrigada! Inscreva-se! Subscribe! Subscribe! Tchau!